Estamos de volta no Café com TV e essa semana o governo anunciou que zerou os impostos de 6 produtos do agronegócio. Cláudio, segundo o Ministério da Economia, a medida é para diminuir os impactos da inflação na mesa do consumidor. Veja como isso vai funcionar. Café, óleo de soja, queijo, macarrão, margarina e açúcar são os alimentos que terão o imposto de importação zerado. Alguns, como açúcar e café, já vinham subindo por causa do aumento do consumo com a queda dos indicadores da pandemia. E agora ficaram ainda mais caros em consequência da guerra no leste europeu. Se o café está a preço de ouro. Café, o açúcar, o óleo e aí vai. Tudo caro? Tudo caro, não é nada barato. O governo entrou num cabo de guerra com a inflação. De um lado, alguns preços sobem por causa do conflito Rússia-Ucrânia e também do dólar que vinha numa crescente. Do outro lado vem a redução do imposto e ela mexe também com o fabricante nacional, que diante da concorrência com o importado, se vê obrigado a não subir os preços. O que não é fácil para essa fábrica de massas frescas, por exemplo, que na pandemia viu as vendas despencarem e agora os custos subirem por conta do valor do trigo. Isso piora, porque eu não compro macarrão, eu sou uma indústria brasileira, eu compro a farinha. O que teria sido melhor? Segurar o preço da farinha, olha quantas indústrias aqui no Brasil usam a farinha. Este economista do INSPER concorda e explica que zerar o imposto de importação dos produtos escolhidos pelo governo funciona, mas por tempo limitado. Seria uma maneira de tentar evitar com que esses aumentos, se a guerra continuar, o preço desses alimentos vai continuar subindo e essa decisão de cortar os impostos vai ser, de certa maneira, no médio prazo, inócua.